E eu estou curiosa para saber se ainda as mulheres são as mais aí afetadas com a infecção urinária. E não só isso, nós vamos falar sobre infecção urinária e uretrite também. Por isso, quem está aqui hoje, ele, muito obrigada pela presença, doutor Danilo Galante, que é urologista. Bem-vindo mais uma vez aqui no programa. Obrigado, Camila. Tudo bem com você? Tudo ótimo, um prazer estar aqui. Ah, que maravilha. Ainda é assim? Esses dados ainda são esses? Porque é uma questão fisiológica, né, doutor? Sim. As mulheres terem mais problemas. Tanto infecção urinária quanto uretrite... não é unicamente das mulheres, né, nos dois, mas as mulheres têm mais, tem uma questão anatômica da uretra, né, que é esse tubinho que leva a urina da bexiga para o meio externo, ser menor na mulher, mais ou menos uns 5 centímetros, e no homem uns 20 centímetros. Isso que você falou dessa diferença depende um pouco da idade. Tá? Porque na primeira infância, com até 2 anos, os meninos têm mais infecção urinária. Olha só. Depois dos 2 até os 12, 13, empata. A partir dos 15 anos, mais ou menos, com o início das relações sexuais, as meninas vão ter mais. E quando chega na idade dos 50, 60 anos, empata de novo, porque os homens começam a ter os problemas de próstata. Ah, então muda muito em relação Varia à idade. Varia conforme a idade, com certeza. Tá certo. E é um tipo de bactéria que causa isso ou são vários tipos? Não, são vários. Eu acho que para organizar, a gente tem que pensar por setor. Né? A infecção urinária é quando uma bactéria, que normalmente está por ali, ela cai na bexiga e ela causa sintomas urinários, desvaziar a bexiga. A gente tem uma outra infecção que é a uretrite, que a gente vai comentar depois. Sim. Que é quando a bactéria ela se instala só no tubinho, né? Essa dá muito mais sintoma em homem do que mulher. Em mulher passa despercebido várias vezes. E uma terceira infecção é quando tem infecção dentro do canal da vagina, que é aquelas que dão os corrimentos que o ginecologista cuida mais. São bactérias diferentes. Essas urinárias elas são de um tipo comum encontrado no intestino. E essas que causam tanto a uretrite quanto a cervicite, que a gente chama na mulher, que são os corrimentos, essas já são ou clamídia ou gonococo, que é a popular gonorreia. Entendi. A gente tem um PowerPoint, né, Gláucia, dos sintomas, se não me engano? Da uretrite. Então, daqui a pouquinho a gente mostra. Mas quais são os sintomas mais comuns da infecção urinária? Então, infecção urinária, normalmente... ela inicia um quadro com a paciente indo mais no banheiro do que gostaria, né? Uma ardência para urinar, uma dor no pé da barriga e ela nota uma urina esquisita, é uma urina de cor diferente, a gente tem até aqui a... Que inclusive temos aqui, olha, 2 potinhos para ilustrar, então... Qual que é o pior aí? Seria ela mais escurinha? Seria... a gente considera que essa urina clara, né, a da direita aqui, é a urina de cor normal. Uma urina transparente ou de cor amarelo clara é o que a gente considera normal. Saudável. Quando ela já começa a ficar mais amarelada, cor de guaraná, ela já começa a lembrar a infecção urinária, não é obrigatório, porque às vezes a urina concentrada, aquela primeira da manhã... Ela é normalmente mais escura. Ela é normalmente mais escura, só que ela também tem um cheiro muito característico, um cheiro muito forte. Tá. Então, a infecção urinária na mulher, ela começa dessa forma. Quando não tratada, em 2, 3 dias, ela pode, inclusive, a bactéria subir para o rim, causar um quadro que chama pielonefrite. E aí, o problema é outro, porque daí já entra a febre, queda do estado geral. Teve um dia que eu vim aqui para falar de uma moça famosa que faleceu de pielonefrite, não lembro agora quem que era, mas é um quadro grave que leva a sepse, internação em UTI, inclusive a morte. É por isso que quando a gente começa a sentir esses primeiros sintomas, que é a dificuldade de urinar, a ardência ou aquele cheirinho diferente na urina, a gente já precisa procurar o médico, é isso? Sim, sim, porque o tratamento é muito simples se for comparar ao tamanho das complicações. Tá certo, porque às vezes a gente pensa, daqui a pouquinho vai passar. Eu acho que em alguns casos o organismo até pode lutar contra, mas nem sempre. Então, na via das dúvidas, é melhor ir ao médico sempre. Eu acho que 48 horas, 2 dias, tomando água e vendo se os sintomas passam, é um tempo razoável. Tá. Passou de 3 dias, vale a pena procurar médico, porque pode complicar e complicar feio.
Agora, o que acho que é muito importante a gente saber como que a gente pode evitar esse problema, né? Ou da onde ele vem. A relação sexual, acho que é um dos maiores causadores da infecção. A relação sexual, na verdade, ela confunde a cabeça de todo mundo. Porque quando a gente fala de uretrite, ou seja, gonorreia e clamídia, ela é sim o fator causador, né? É aquela bactéria que está no homem, então na uretra do homem, que no homem são sintomas muito mais importantes, ele vê saindo secreção, arde o pênis, então para ele dificilmente passa despercebido. Certo. Já na mulher, esse tipo de bactéria que passa na relação pode estar num corrimento que ela considera normal, ou um corrimento amarelado, com dor à penetração, então aí sim é a tal da cervicite, ou uma uretrite, que é só quando está instalado na uretra e a paciente mal sente ou só tem uma ardência. Então, a relação sexual, ela causa diretamente, ela transmite, a gente considera uma DST, ou IST, né? Infecção sexualmente transmissível. Certo. A infecção urinária, ela não se passa por relação sexual. Então, um homem que tem infecção urinária, ele não passa para a mulher e vice-versa. Entendi. Só que, na própria relação sexual, o movimento do homem de encostar no pubis, com o pubis dele na uretra da mulher, empurra a bactéria para dentro. Tá. Então, quando você fala de prevenção, a gente fala, acabou a relação sexual, vai para o banheiro e esvazia a bexiga, que você vai estar eliminando essa quantidade de bactérias. E aí também vai de encontro com a parte de imunidade, né? É importante a imunidade tá em alta, vamos dizer, porque pode acontecer, se eu estou bem alimentada, imunidade boa, a bactéria entrou, mas não vai virar uma infecção. Perfeito. Essa regra serve para qualquer infecção, né? Então, pacientes que comem bem, dormem bem, cuidam bem do próprio corpo, não fumam, não usam droga, são pacientes que eles vão evitar qualquer tipo de infecção e quando elas entrarem, é o que você falou, o nosso corpo consegue dar um jeito, o sistema imunológico consegue resolver. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho mais também sobre a uretrite, tá? Eu vou dar um recadinho e a gente volta para conversar. Perfeito. Mais, tá? E eu volto para cá então, porque eu quero saber um pouquinho mais então da diferença, né, doutor? Da infecção urinária e da uretrite, que é um tipo de infecção também. Exato. Então vamos lá. E ainda tem a terceira, né, que é a tal da anexite. Anexite. É. A gente tem uma situação bem grave nas mulheres, que é quando a bactéria, principalmente o gonococo, né, ou a clamídia, sobe pelo canal da vagina, entra no útero e faz uma infecção das tubas e do ovário, né? Essa é uma situação mais complicada, porque ela pode levar inclusive à infertilidade da mulher. Tá. Que aí sim tem um quadro de dor lombar, de dor abdominal, com febre, queda de estado geral. Parece uma apendicite, tá? Só que ela vem de uma paciente que conta uma história que já tinha um corrimento, que não deu bola, uma ardência, uma dor na relação sexual. Então, são bactérias causando doenças diferentes. Gonococo e clamídia podem causar esse tipo de problema na mulher, que o tratamento basicamente é antibiótico, tá? Mas tem essa complicação. Se ela parar na uretra, ela vai dar a uretrite, que na mulher não tem grandes complicações e os sintomas são muito pequenos, né? É uma ardência leve para urinar, mas no homem sim. Então, praticamente toda semana eu recebo homens contando história de que tiveram relações desprotegidas. E aí entra a principal forma de prevenção, que é o uso de preservativo, que certo. Previne 100% das infecções, e que tiveram uma relação desprotegida 7 dias ou até 30 dias antes do início dos sintomas. Tá, então ele pode vir depois de até 30 dias depois. Sim. Eu queria saber, por exemplo, é importante então a mulher, ou o homem também, no caso da mulher, fazer os exames ginecológicos e também o exame de urina, nesse caso? Na verdade... Ou só no exame de urina eu já consigo identificar tudo? Eu acho que o ponto principal é a gente saber que quando você fala de uma doença de transmissão sexual, você precisa tratar os dois. Esse é o primeiro ponto. Se você tem uma mulher com sintomas que lembram uma gonorreia, por exemplo, você tem que tratar ela e tem que tratar ele. Porque se você trata só ela, ela volta a ter relação e volta a se contaminar. Tá. Esse é o primeiro ponto.
Pela história, a maioria dos pacientes você consegue fazer essa distinção se a bactéria está na urina, porque os sintomas daí vão ser principalmente para esvaziar a urina, né? Então, ardência para urinar, dor, certo, vontade de urinar toda hora, cor da urina mal cheirosa, ou ginecológicos. Então, não é tão difícil fazer essa distinção. Agora, o exame ginecológico, ele é primordial, principalmente para os pacientes que não estão dando bola para os sintomas, ou mesmo que tem aquelas infecções que a gente chama de subclínicas. Um corrimento leve, que ela está achando que é comum. No Papa Nicolau, o ginecologista busca um pouquinho, manda para análise, aparece bactéria, ele fala, olha, parecia que não era nada. Mas você tem uma infecção que a gente vai tratar. E precisa tratar o casal? Sempre. Por exemplo, vamos supor que os sintomas ou a infecção só apareceu ou só na mulher ou só no homem. Mesmo assim, o casal tem que fazer o tratamento. O casal. Para infecção urinária, não. Tá. Que, né, como a gente falou, não tem essa transmissão sexual. Mas se você tem uma uretrite, tá, ou uma infecção vaginal, com corrimento, por exemplo, você trata a mulher e trata o homem. Se você tem um homem que vai falando que tem um corrimento, que tem secreção, tem ardência, você trata ele e trata ela também. Tá certo. E tem pergunta do público agora, vamos ver quem mandou. Muito obrigada. Tá aí na tela, quem mandou foi a Eliane, um beijo para você. O que acontece com a mulher diabética com muito escape de urina, sem ardor de urinar? Tá. Na verdade, ela misturou um pouquinho dos assuntos, né? Na verdade, ela não está falando nem de infecção urinária, nem de uretrite. O que ela está passando para a gente é uma situação de mulheres com incontinência urinária. A gente tem incontinência urinária basicamente de dois tipos, né? E a diabética, ela não tem maior chance nem de uma nem de outra. O que a diabética tem é um sistema imune piorado e maior chance de qualquer tipo de infecção, mas não de perda urinária. As perdas urinárias têm mais relação com obesidade, com muitos partos, com a idade avançada, e não com doenças como diabetes, pressão alta, tá, e colesterol, por exemplo. E as grávidas têm mais chances de ter infecção urinária? As grávidas têm mais chance de ter infecção urinária, elas têm mais chance de ter problemas renais com pedra, elas têm algumas alterações que, infelizmente, favorecem a entrada de bactérias, né? Tem um relaxamento de toda a região pélvica e no caso das pedras de rim, ela tem também um relaxamento do sistema urinário que facilita entrar pedra, então tadinha delas, mas sim, elas sofrem mais nessa época. E aí tem que ter o cuidado redobrado, ficar mais atenta ainda. Com certeza. Né? Tá certo. Olha, mais perguntinha do público. Um beijo pra você, Gustavo. É verdade que a infecção urinária nos homens é mais rara e surge normalmente quando este não consegue esvaziar totalmente a bexiga? Vamos lá, a gente comentou um pouco das idades, né? Então eu acho que isso tem que ficar bem claro, que assim que a criança nasce, e até os 2 anos, é mais comum no menino. Depois é mais comum na menina, né? Depois iguala. Tá. Quando a menina começa o início da relação sexual, dos 15 aos 50, ela vai ter mais. E a partir do momento que entra os problemas de próstata, iguala. A pergunta dela faz sentido, sim. Os pacientes que têm uma próstata aumentada ou um estreitamento da uretra, né? Que, na verdade, as duas situações fazem com que eles vaziem mal a urina. Tá. Ele fica com uma urina parada, ele acumula uma urina que facilita, sim, a entrada de bactéria, estabelecer infecção urinária e, inclusive, infecções mais graves. Ah. Então, faz sentido, sim, o que ela escreveu. Doutor, queria saber o seguinte. Quem trabalha muito, vida corrida, fica segurando o xixi por muito tempo. Isso é ruim? É a fórmula para infecção urinária. Bem que minha avó dizia. Porque se a gente pensar em prevenção, né? A gente comentou que acabou a relação sexual, corre para o banheiro e esvazia a bexiga. Tá. Esse é o primeiro ponto. Número 2, tomar bastante água. Uhum, exato. Sua urina tem que estar sempre diluída, amarelo claro ou transparente. E aí esvaziar a bexiga. Né? A infecção só acontece quando a bactéria entra na bexiga, instala na parede e multiplica. Se você enche a bexiga de água e dilui a urina, você diminui essa situação
E se você esvazia com frequência, também não dá tempo dela proliferar. Entendi. Então, tomar bastante água e esvaziar a bexiga com frequência... É fundamental. É fundamental e é a forma de prevenir. Muito bom. Agora, tem pessoas que têm infecção de repetição. Toda hora acontece uma infecção urinária. Por que que isso acontece e é grave? 90% das pacientes é porque elas não fazem o basiquinho, que são esses três. Tá. Você conversa com essas pessoas, desde sempre elas foram educadas a não fazer xixi fora de casa, por exemplo. Então, são pessoas que a hora que vão trabalhar, elas passam 8 horas fora de casa e não vão uma vez só no banheiro. Quando você começa a bater nesse ponto de que ela tem que esvaziar a bexiga de qualquer forma, muda de uma hora para outra, elas param de ter infecção de forma mágica. Então, a maioria dos pacientes que vem com essa queixa no consultório, você percebe que se ela tomar bastante água, ir no banheiro com frequência e depois as relações, 90% resolve aí. Quando a gente busca problemas, não é um rim mal formado, uma bexiga alterada, praticamente nunca a gente acha alteração. Tá, então enquanto não mudar os hábitos, pode continuar. Vai continuar. Tá certo, então tem que mudar. Vamos lá, mais perguntinha do público. Quem mandou agora é a Maria. Obrigada, Maria. A orquite também vem da infecção urinária nos homens? Vamos lá, vamos explicar o que é orquite. Boa. Orquite é a infecção / inflamação do testículo. Certo. Tá? A gente tem dois tipos, a viral e a bacteriana. A viral é muito mais comum em pós-cachumba, tá? É a famosa cachumba que desceu. Tá? Então, o vírus que primeiro dá aquele quadro de cachumba, depois de algumas semanas o paciente fica com o testículo grande. Esse tipo de situação não faz absolutamente nada, repouso, vai passar, vai melhorar. E a orquite por bactéria, sim, é a mesma bactéria da infecção urinária, que entra pela mesma via. Lembrar que o órgão reprodutor do homem e urinário é o mesmo, o caminho é o mesmo, só que em vez da bactéria subir para a bexiga, ela dá a volta ali para o canal deferente, que é onde a gente faz a vasectomia, vai para o testículo, ela faz um caminho inverso. Entendi. E faz a tal da orquite, que basicamente é testículo aumentado doloroso, se encosta, o paciente morre de dor, e o ultrassom fica óbvio lá para quando está fazendo o exame que o paciente tem esse problema. E o tratamento também é com antibiótico. Tá, o tratamento é sempre com antibiótico? Sim, falou sempre. De bactéria, é sempre com antibiótico. Eu queria que você me explicasse, quando a gente toma antibióticos, o nosso organismo muda, né? Eu não sei explicar tecnicamente, mas baixa a imunidade, enfim, ele tem algumas mudanças. Se eu estou tomando um antibiótico por um outro problema de saúde, minha imunidade baixou, aí eu posso ter mais probabilidade de ter uma infecção urinária também ou não tem nada a ver? Então, às vezes a ordem não é exatamente essa. Então, vamos pensar de outra forma. Se o paciente ele pegou uma infecção urinária, provavelmente o sistema imune dele também já estava diminuído. Então, ele entrou no quadro com o sistema imune baixo. Né? O antibiótico ele não tem esse poder de piorar o sistema imunológico. Tá. Ele é uma forma de bater na bactéria de frente, mas normalmente ele não piora o sistema imune. O que ele faz é causar diarreia, porque ele altera a flora intestinal. Certo. Ele pode dar gastrite, porque ele é... Alguns irritam o estômago. Mas a ideia de que eu tenho uma infecção, trato com antibiótico e ganho outra... Não é bem assim. Tá. Na verdade, certo. O seu sistema imune já está baleado e a chance de você ter uma segunda, uma terceira, ocorre por isso. Tá? Mas o antibiótico, ele muda também. Tem antibióticos que dão muita diarreia, tem antibióticos que não dão. E normalmente eles são específicos para as doenças, ou pelo menos para a bactéria. Agora, o que não pode é parar no meio, né? Quando você começa o tratamento com antibiótico, tem que tomar o prazo certinho que o médico indicou. Sim, tem uma lógica. A gente dá, por exemplo, 7 dias de um determinado antibiótico, porque a gente sabe que nos primeiros 2, 3 dias, você mata 90% dessa população de bactérias. Tá. Só que se você melhora com 3 dias, não sente mais nada, sobrou 10%, você para o antibiótico, esses 10% vão crescendo e viram 100% de novo.
Então você estica por 7, por 10, por 14, dependendo do lugar. Para eliminar por completo. Para eliminar por completo. É, porque nesses 3 primeiros dias, geralmente a gente já sente a melhora, você né? Você tem melhora porque 90% já foi embora. Falo, nossa, sarei, não vou mais tomar. Exatamente. E aí pode ser ruim, né? Exatamente. Tem que tomar, por isso tem que tomar direitinho conforme o médico prescreveu. Mas perguntinha do público, dá tempo? Vamos mais uma então? Tem? Muito obrigada para você que mandou, não tem o nome. Ó, estou grávida e com infecção urinária. Fiz o tratamento com antibiótico por 7 dias, mas ainda sinto ardência ao urinar. Essa noite, nem dormi direito. Bom, o principal ponto é saber se foi bem tratada. Tá. Tá? Porque quando você tem uma paciente, seja grávida ou não, tá? Essa pergunta ela não precisaria nem estar grávida para tá. isso. Você tem sintomas urinários, o ideal é você fazer um exame que chama cultura de urina, identificar a bactéria e tratar a bactéria de acordo com o que deu no exame. Não melhorou dos sintomas, repete o exame de cultura. Certo. Se voltar a dar a bactéria, significa que o antibiótico não funcionou. Tá? Às vezes o antibiótico funciona ali in vitro, mas não funciona in vivo. Ele Entendi. Funciona lá no vidrinho lá do laboratório, mas não funciona na vida real. Entendi. Então, para ela tem que repetir o exame de urina para confirmar. Se der negativo, esquece a infecção urinária, tem que ir atrás de outra coisa. E ela pode estar, de repente, acostumada com aquele tipo de antibiótico? Por exemplo, se a pessoa já tomou com muita frequência durante a vida, ou durante um grande período, aquele tipo de antibiótico, ele pode perder o efeito? Não porque ela está acostumada, mas porque a bactéria que normalmente invade ela já virou resistente. Ah, tá. Quem ganha resistência é a bactéria, é a bactéria. Não é o paciente. Ah, entendi, tá vendo? Tá certo. E aí tem que trocar o medicamento. E aí você troca, pelo menos você fica um tempo sem usar aquele antibiótico, vai mudando a bactéria e você pode, depois de alguns anos, voltar com aquele antibiótico que ele vai voltar a fazer efeito. Muito bom. Mais perguntinha do público é no arroba Você Bonita TV, tá? Se você quiser mandar a sua. A Kelly, muito obrigada, Kelly. Fiz exame de urina, deu leucócitos altíssimos, porém não teve crescimento bacteriano. Como pode isso ocorrer, doutor? Vamos lá. A gente tem basicamente dois tipos de exame. A urina 1 e a cultura de urina. Certo. A cultura é o principal, é o que a gente chama de padrão ouro para fazer diagnóstico de infecção urinária. A urina 1 ela é uma triagem. E nessa urina 1 a gente tem basicamente duas coisas para olhar. Se tem sangramento, se tem hemácia e se tem leucócito, que é um indicativo de inflamação. Leucócitos é a inflamação. Leucócito é a inflamação, não necessariamente com bactéria no meio. Tá. Então, se você tem uma urina que mostra, olha, tem inflamação, você faz uma cultura que dá negativa, você só ficou com inflamação, mas sem bactéria. Bom, não tem bactéria, mas fungo pode dar inflamação. Ah, fungo também. Fungo dá inflamação. Uretrite pode, a maioria das uretrites não dá alteração na cultura de urina. Então você pode ainda ter uma uretrite, você pode ter um trauma, você pode ter um cálculo, que é uma pedra, na região da bexiga. Então você tem outras situações, ou mesmo no rim, você tem outras situações que a gente tem que pensar, que aí esse é o papel do urologista, que fogem da infecção urinária. O óbvio sempre vai ser infecção urinária. Mas o interessante para quem está escutando a gente é cultura de urina negativa, esquece infecção urinária. Entendi. Não se trata infecção urinária em cultura negativa. Tem que pensar nos outros sintomas. Tá certo. Nos outros diagnósticos. Nos outros diagnósticos. Mais perguntinha do público, olha, tá rendendo hoje aqui, hein? Adorei. Gisele, um beijo para você, obrigada. Frutas cítricas causam infecção urinária? Não, ao contrário. Mito. É mito. Não, infecções, as frutas cítricas, né? Ou, vamos lá, laranja, limão. Abacaxi. Abacaxi. Mais ou menos. Mas o que a gente vê, assim, em trabalho é falando de laranja, de limão e de acerola. Elas melhoram o nosso sistema imune da parte urinária e eles diminuem a chance de infecção urinária e cálculo renal. Olha que interessante. Então, o consumo disso diminui a frequência, não aumenta. É o contrário do que ela escreveu. Pode ser em forma de sucos? Pode ser forma de qualquer coisa. Olha, de vitamina, de suco, de como for. Então, dá-lhe frutas cítricas aí, gente. Muito bom. Tem mais perguntinha? Tem mais uma? Olha só quem mandou, a Giovânia. Muito obrigada, Giovânia. Bactérias e leucócitos elevados na urina, pode ser uretrite? Pode.
Pode, é a situação que a gente conversou. Isso aí das bactérias e dos leucócitos aparece na urina 1. Tá. Urina 1 com isso, com cultura negativa, um dos diagnósticos é uretrite. Se aparece urina 1 dessa forma e bactéria na cultura, é infecção urinária. Tá? Então esse quadro que ela falou, sim, pode ser uretrite, significa só a inflamação do canalzinho. Tá. Cultura negativa, sim, a gente pode pensar em uretrite. Doutor, uma aula, né? Foi maravilhoso. Então, ó, eu quero agradecer demais em nome de todo o público que aprendeu tanto aqui hoje e que você volte muito mais vezes aqui no programa. Você sempre está por aqui, né? Sim. Eu sempre te acompanho aqui no programa. Doutor Danilo Galante, urologista. Quer conhecer mais o trabalho dele, conversar, tirar mais dúvidas? Arroba doutor, DR, tá? Abreviado, DR, Danilo Galante. Fácil assim lá no Instagram, arroba DR Danilo Galante. Muito obrigada, bom fim de semana já, né? Que amanhã já é sexta-feira, né? Quase isso. Obrigada, até a próxima. Eu agradeço o convite, obrigado. Eu que agradeço.